Fala pessoal, de volta com mais um vídeo aqui no canal Cabine da Voz e hoje você vai conferir o funcionamento desse liquidificador top de linha da Oster clássico, show de bola! E você vai conferir o funcionamento dele, é fantástico, o copo é de vidro, super reforçado e tem uma velocidade espetacular, vale a pena o investimento. E você vai conferir agora o funcionamento. Para você que ainda não é inscrito no canal Cabine da Voz, já se inscreva, ative as notificações para receber todas as novidades, porque vale a pena. Deixe o seu like neste vídeo e comente de qual cidade você está assistindo, beleza? Então é o seguinte, para você que está fazendo pesquisa aí na internet sobre este produto, e você vai conferir agora detalhes deste produto espetacular, tá? Olha só, aqui você consegue retirar só essa parte do meio aqui. Se você precisar fazer uma maionese, aí você consegue tirar só essa parte do meio aqui, entendeu? Ela sai. E caso você não queira remover essa parte, tá vendo? Remove. Você pode utilizar normalmente na tampa para não deixar vazar o líquido que você colocar aqui no copo, tá bom? Seguinte, eu vou fazer aqui um suco de caju, a polpa tá aqui, até caiu um pouquinho que já tá até derretendo. Eu vou tirar a polpa da embalagem, vou colocar diretamente aqui no copo. Pessoal, uma dica legal aí, eu gosto de fazer suco com polpa utilizando dois pacotinhos. E agora eu vou adicionar água. A velocidade que você tem aqui neste liquidificador são três opções de velocidade, tá? Geralmente, quando faz suco, eu uso só na velocidade 1, que já é o suficiente. Eu vou apertar pausa só para adicionar água, daqui a pouquinho eu volto. Então, pessoal, já adicionei a água, agora eu vou ligar e você confere neste momento. Fazer o teste agora para você conferir a velocidade 1, 2 e 3, beleza? E aí, comente aí, você compraria este lindíssimo liquidificador? Deixa no comentário. Ou, se você já tem, comente aí. Eu tenho. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Se Deus quiser, se inscreva no canal e ative as notificações para receber todas as novidades. Forte abraço, valeu!